aqui na Secretaria de Estado de Segurança Pública do Maranhão, onde nesse momento o helicóptero do CTA vai aterrissar conduzindo o pecuarista Alimar Pinto. Estamos acompanhando, portanto, a aterrissagem da aeronave do CTA, Centro Tático Aéreo, que está conduzindo um pecuarista preso pela segunda vez aí pela Polícia Civil do Maranhão, na cidade de Barra do Corda, pecuarista Alimar Pinto. Imagens exclusivas do pátio externo da Secretaria de Estado de Segurança Pública, né? Mais precisamente do pátio do CIOPS, onde nesse momento a aeronave do CTA, Centro Tático Aéreo, pousou aqui no hangar, trazendo aqui preso o pecuarista Alimar Pinto, por crimes de agiotagem, ameaça, invasão a domicílios e outros, dentre outros crimes. Segundo as informações, o Alimar Pinto, que foi preso no mês de agosto por agiotagem, ameaças, invasão de domicílio e outros crimes, ele foi solto, né, e voltou a praticar os mesmos delitos. Por conta disso, foi feito o pedido à justiça da sua prisão e de pronto foi atendido. Portanto, ele foi preso, conduzido para São Luís, onde será enviado aí para uma unidade prisional de São Luís.
Ó, nesse momento ele está descendo aqui da aeronave e vai ser levado para a Superintendência de Polícia Civil do Interior. Conversar aqui com o delegado Bruno. Como foi feita a prisão aí do pecuarista Limar? Essa prisão foi cumprida ontem, né? Tendo em vista que o mesmo estava ameaçando testemunhas e cumprindo as medidas cautelares diversas que lhe foram decretadas na prisão preventiva, que tinha sido decretada anteriormente. Bom, e aí ele vai ser enviado agora para uma das unidades prisionais de São Luís. Isso mesmo, tendo em vista a pergunta do agente, bem como o estudante de Barra do Corda, ele está sendo encaminhado para uma das unidades prisionais aqui na capital. Com essa senhora, o delegado Bruno, da cidade de Barra do Corda. Nós acompanhamos, portanto, aqui a escolta do pecuarista Alimar Pinto, mais uma vez foi preso pela Polícia Civil do Maranhão, está sendo levado aí para a Superintendência da Polícia Civil do Interior. Será mais uma vez apresentado aqui à imprensa. Posteriormente será levado para uma das unidades prisionais de São Luís. Segundo informações, o pecuarista estaria descumprindo, né, a lei e praticando os mesmos crimes que o levaram à primeira prisão. Por conta disso, foi feito um novo pedido de prisão prontamente atendido pela justiça. E ele foi preso, está sendo, nesse momento, encaminhado para a Superintendência de Polícia Civil do Interior, onde ficará à disposição da imprensa, será mais uma vez interrogado e, posteriormente, levado para uma das unidades prisionais do Maranhão.